passageiros da CAU da Terra no Aeroporto Internacional Lisboa pedimos que se conservem sentados com os sítios apertados até que o sinal seja desligado. Quero verificar que levam convosco toda a bagagem de mão. Desejamos que a viagem vos tenha agradado e esperamos vê-los de novo. Obrigada por voarem na TAP, membro da Star Alliance e SATA. Desejamos a todos um feliz Natal e um bom ano novo. Bom dia e obrigada. Ladies and gentlemen, passageiros da CAU da Terra no Aeroporto Internacional Lisboa pedimos que se conservem sentados com os sítios apertados até que o sinal seja desligado. Quero verificar que levam convosco toda a bagagem de mão. Desejamos que a viagem vos tenha agradado e esperamos vê-los de novo. Obrigada por voarem na TAP, membro da Star Alliance e SATA. Desejamos a todos um feliz Natal e um bom ano novo. Bom dia e obrigada.
demais passageiros acabamos de aterrar no Aeroporto Internacional Lisboa. Pedimos que se conservem sentados com os sítios apertados até que o sinal seja desligado. Quero verificar que levam convosco toda a bagagem de mão. Desejamos que a viagem vos tenha agradado e esperamos vê-los de novo. Obrigada por voarem na TAP, membro da Star Alliance e SATA. Desejamos a todos um feliz Natal e um bom ano novo. Bom dia e obrigada. Ladies and gentlemen,